Olá pessoal, estamos de volta e vamos continuar configurando o sistema Windows? Bem pessoal, hoje eu vou estar ensinando como proteger o Wi-Fi de invasores. Vamos lá? Vamos aqui nas configurações, mas quem não tem o ícone das configurações criado na sua área de trabalho, é só vir aqui na pesquisa da barra de tarefa e digitar configurações. Ou se não, é só colocar o ponteiro do mouse um pouquinho para o lado, em cima do menu iniciar, e dar um clique com o botão direito do mouse. E vir em configurações. Aberta aqui as configurações, pessoal, a gente vem aqui no tópico rede e internet. Bem, pessoal, aqui a gente tem que estar em status da rede, né? A rede que a gente está conectado. E vir em propriedades. Bem pessoal, aqui na propriedades da rede, nós vamos descer na barrinha até encontrar o servidor DNS. Perfeito? Encontramos aqui o servidor DNS. Aqui está ele, nós vamos selecioná-lo. Após selecioná-lo, nós vamos copiá-lo. Para copiar, é só apertar a tecla Ctrl e C, ou se não, depois de selecionado, é só dar um clique com o botão direito do mouse e é só vir em copiar. Após fazer isso, vamos sair aqui. Bem pessoal, agora nós vamos abrir o navegador. Eu vou estar utilizando o Microsoft Edge, mas vocês podem estar utilizando qualquer outro navegador que vocês queiram. O Google Chrome, o Mozilla ou outro navegador, perfeito? Bem pessoal, aberto aqui o navegador, nós temos duas barras de pesquisa. Temos essa de baixo e a de cima. E nós vamos utilizar a de cima, porque muitas das vezes essa de baixo não funciona, quando a gente cola o servidor DNS. Então vamos colar aqui o servidor DNS que nós copiamos. E para colar é só apertar a tecla Ctrl e V, ou se não, dá um clique com o botão direito do mouse e é só vir em colar. Colamos aqui o nosso servidor DNS e agora vamos dar Enter. Bem pessoal, o meu modem aqui é da Vivo, de vocês vão aparecer aí também, e vocês devem procurar a opção configurações, e aí é só abrir. Bem pessoal, eu tenho aqui duas redes Wi-Fi, eu tenho essa 2.4 GHz e tenho essa de 5.8. Eu vou utilizar essa aqui para fazer as configurações. Aqui somos direcionados para a janela da autenticação, porque a maioria dos modem tem senha, né? Então está pedindo aqui o usuário e a senha. Eu vou digitar aqui o meu usuário e minha senha. Meu usuário é admin. E eu vou digitar aqui a minha senha. E vem em entrar. Bem pessoal, antes de entrar eu vou passar uma informação para vocês. O usuário e a senha de cada um de vocês ficam na parte de baixo do modem. Então é só vocês virarem o modem e ver o usuário e a senha de configurações de vocês. Perfeito? Bem pessoal, aqui na configuração da rede de Wi-Fi, esta opção aqui, WPS, quando ela está habilitada, então a maioria dos aplicativos consegue acessar a nossa internet por meio da nossa rede Wi-Fi. E quando ela está desabilitada, a maioria dos aplicativos, ou praticamente nenhum, consegue acessar a nossa internet pelo Wi-Fi. E aí, pessoal, se vocês quiserem fazer o teste, baixar no celular de vocês aqueles aplicativos que conseguem acessar a internet por meio do Wi-Fi sem precisar de senha, vocês podem estar fazendo o teste. E vocês vão ver que quando ele estiver desabilitado, então a maioria dos aplicativos não consegue acessar a internet Wi-Fi. Mas quando está habilitado, a maioria dos aplicativos consegue invadir a nossa rede Wi-Fi. Perfeito, pessoal? Então, pessoal, aqui também tem umas outras opções. Se vocês quiserem mudar o nome da rede Wi-Fi de vocês, vocês podem estar mudando nessa opção aqui de cima. E aqui a senha. Se vocês quiserem mudar, vocês podem estar mudando, perfeito? E essa parte aqui de cima, pessoal, vocês não devem desabilitar. Porque se vocês desabilitarem essas partes de cima aqui, vocês vão ficar sem internet. Aí não tem como entrar nas configurações não, pessoal. Porque a gente só está conseguindo entrar nas configurações porque a gente tem internet. Se a gente desativar essas opções aqui, a gente vai ficar sem internet. Perfeito, pessoal? Após fazer isso, é só vir aqui em salvar. Abre essa janela aqui dizendo: para evitar riscos de segurança, recomenda-se que o comprimento mínimo da senha seja de 15 caracteres. Mas apenas 8, pessoal, já é o suficiente.
Mas isso aí fica a critério de cada um também. Cada um faz a sua senha, perfeito? E é só dar o OK. Bem, pessoal, após fazer isso, o Wi-Fi está protegido contra invasores e só vão poder acessar a nossa internet se a gente fornecer a nossa senha. Perfeito, pessoal? Vou sair aqui. Essa foi a aula de hoje, pessoal. Espero que todos tenham gostado. Se gostaram, dá aquele joinha aí para nós, se inscrevam no canal e até o próximo. Fiquem com Deus.